Momento da contação da história, a fogueira de São João. Olá, paz e bem. Estamos no mês de junho e hoje, dia 2 de junho, quarta-feira, preparei uma história muito bacana para que vocês a conheçam. Aliás, faço uma pergunta. Vocês conhecem a história da fogueira de São João? Vamos conhecer um pouco sobre essa tradição que é tão marcante nas festas juninas, mas ela tem uma história muito bonita por trás. Faço o convite para que vocês possam conhecê-la agora. Reza a lenda que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Nossa Senhora então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" Santa Isabel disse: "Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista. Essa é apenas a primeira história do mês de junho. Paz e bem.